Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui nesse vídeo aqui, ó. Hoje viemos aqui no Parque Estadual da Serra da Baitaca, uma caminhada, e estamos aqui nesse lugar maravilhoso, cachoeira. Vamos aproveitar o dia hoje. Essa aqui é a terceira cachoeira, sendo que tem mais uma ou duas lá pra cima, se eu não me engano, e tem mais ali pra baixo.